Vem para isto na base. Isto na base, é. Que há. Que nem que é dia, por favor. Que há disso, é. Muito trabalho, é. Pode ser, não. Que há? Muito trabalho, é. Não pode ser, é. Que escuro é? Suspeito, sim. Suspeito de Deus. Deixa que eu tenho que levar a gratidão que eu tenho. Já que você cujo rua é? A Vila, hein? A Vila, é. Um corpo.